Desde que estudei inglês na cultura inglesa, visitar Londres esteve na minha lista de coisas a fazer antes de bater com as 10. Então, fazendo utilização de pontos do cartão de crédito, adquirimos duas passagens pela Virgin Atlantic e marcamos um hotel da rede Hilton no bairro de Westminster. Fizemos as malas e partimos no fim de agosto de 2024 para uma viagem de 5 dias, antes de visitar minha prima na Irlanda por outros 5 dias. Mas esse é tópico para um vídeo separado. Vamos começar pelo hotel. Apesar de ser um prédio renovado, o espaço é bem aconchegante, com uma portinha de correr fazendo a divisa da cama com a pia do banheiro. Mesmo em um andar alto, o ralo do chuveiro fedia a podre quase a noite toda. Mas, tirando o tamanho do espaço e o fedor, o serviço do Hilton é muito bom, a cama bem confortável, a pressão da água do chuveiro muito boa e não tive mesmo do que reclamar. Até porque não pagamos duas pernoites por termos usado pontos, então só na economia já é nota 10. Vale lembrar que café da manhã não estava incluso, mas a localização do hotel era perfeita para pegar o metrô, qualquer linha de ônibus, incluindo os de turismo, e também estávamos localizados ao lado do Parlamento Inglês e da Abadia de Westminster. Apesar de Londres ser conhecida pelo clima fechado, chuvas intensas e dias cinzas, a nossa viagem no fim do verão europeu acabou com uma mescla de dias ensolarados, nublados e apenas uma manhã de chuva. O clima estava perfeito. Nós somos o tipo de casal que não faz planejamento detalhado de viagem antes de sair de casa. Levando em conta que eu nunca sei qual parte do nosso corpo vai estar doendo no dia, nos planejamos meio como a letra daquela música, Deixa a vida me levar, vida leva eu. No máximo, abro um mapa da cidade algumas semanas antes de partir e adiciono pontos de interesse. Dessa forma, nos direcionamos a uma região e fazemos por ali tudo o que der naquele dia. Mas o ponto alto das nossas viagens são sempre os passeios de ônibus, que você pode subir e descer onde quiser o dia todo. Em Londres, compramos o Big Bus, que incluía um passeio só de ida de barco pelo rio Tâmisa, alguns passeios a pé com guia e um passeio noturno pela cidade, além de acesso aos ônibus diurnos por 48 horas. O passeio de barco conta com um guia que faz uma narração hilária, cheia de piadas. E também é uma perspectiva diferente de alguns pontos que você vê várias vezes com todas as opções proporcionadas pelo pacote. Escolhemos o tour a pé dos trajetos do Jack o Estripador, mas infelizmente não tivemos a melhor das experiências. O pé do Dan não estava muito bom naquele dia e a guia estava basicamente correndo uma meia maratona e não respeitando as leis de trânsito. Então, além de ficarmos muito para trás tentando atravessar a rua com cuidado, o Dan estava mal-humorado durante as 2 horas, com dor e mancando. Uma das minhas partes preferidas da viagem foi visitar o Borough e o Camden Market, além de comer halloumi cheese em todas as ocasiões possíveis. Chegamos cedo no Borough Market em um domingo e eu dei preferência a comer uma paella e os morangos cobertos de chocolate que estavam viralizando no TikTok. E não vou negar que eles estavam deliciosos. Mas existem várias opções de refeições. O Dan, por exemplo, só comeu um bagel porque estava de olho nas sobremesas. E esse croissant de pistacho que ele escolheu estava com uma cara ótima. No resto do dia, fizemos uma visita rápida ao rei. Não compramos ingresso para visitar o interior do Palácio de Buckingham, já que a nossa viagem era de poucos dias, mas pretendo voltar em outra ocasião para fazer essa tour. Saindo do palácio, fomos andando em direção ao Piccadilly Circus, parando em bares e fazendo compras pelo caminho. Para a visita da Abadia de Westminster, eu recomendo comprar o seu ingresso online com antecedência. Eu deixei para comprar na porta e era um dia de chuva. E eu precisei fazer um malabarismo com o meu celular, a sombrinha, o cartão de crédito, enquanto li um aviso que naquela área tinha muito roubo. Mas deu tudo certo. Vale a pena lembrar que, mesmo você não vendo dois homens numa moto, a Europa está em uma roubalheira generalizada. Então fique sempre bem agarradinha à sua bolsa, não use mochila que dá fácil acesso aos seus pertences e esteja sempre ligado aos seus arredores, principalmente em lugares turísticos e transporte público. Um dos lugares que eu precisava ver era a vizinhança de Richmond, onde foi filmada a série Ted Lasso. Achei interessante que eles têm guias de turismo inspirados na série, mas honestamente acho o dinheiro meio jogado fora, já que os lugares para ver são o bar, o parque, o banco da praça e a porta onde mora o Ted.
A nossa visita ao Camden Market foi um pouco desafiadora para o Dan, que naquele dia estava com o joelho estourado, já que o mercado inteiro é feito de calçamento de pedrinhas. Mas mesmo assim, aproveitamos ao máximo fazendo várias comprinhas inúteis de bugigangas. Saindo de lá, nos encaminhamos para Notting Hill, onde o filme da Julia Roberts foi gravado. A vizinhança é uma graça, dá até vontade de se mudar para Londres. Na livraria, eu comprei 2 unidades de livros só pela descrição. Achei a ideia fofa e ótima para desovar inventário que ninguém compra. Até a próxima, pessoal!